Nós estamos no laccursos.com.br, eu sou Rodrigo Belmonte e a gente vai conversar sobre Lei 8.112, aula 3, parte 3. Vamos continuar falando das vantagens e dos direitos dos servidores públicos. E na aula de hoje a gente encerra esse capítulo gigantesco, né? Na verdade é uma sessão inteira e esse capítulo essa sessão tem 8 capítulos. Hoje a gente encerra isso quando for falar do direito de petição. Belezinha? Sussa, tranquilis, vamos lá, parte 3, a gente vai ver teoria, lei, doutrina e outras normas vinculadas a esses assuntos, exercícios e exemplos. Isso aqui é solução integrada de estudo, é só aqui no laccursos.com.br, beleza? Bora? Bora estudar, porque tem muita coisa para a gente ver, né? Licenças, vamos falar das licenças. A gente já falou sobre adicionais, já falou sobre gratificações, já falou sobre indenizações. Agora a gente vai falar sobre licenças dadas ao servidor público, são direitos que o servidor público tem, e essas licenças são muito interessantes. Quer ver? Vamos lá. São licenças previstas na Lei 8.112, artigo 81E, seguintes. Licenças para... por motivo de doença em pessoa de família, para tratar de alguém na família. Você, servidor, não está doente. Você está 100%, saúde física e mental 100%, mas na sua família tem alguém que está capengando. Está com algum problema de saúde, algum problema psíquico ou físico, tanto faz, qualquer dos dois pode rolar. E você precisa prestar assistência a essa pessoa, que pode ser esposa ou marido, pode ser filho. A ideia é justamente oportunizar ao servidor o exercício da dignidade, da solidariedade, da fraternidade, de poder, de alguma maneira, fortalecer os laços familiares, prestando assistência àquele da família que precisa. Sua concessão e prorrogação dependem de perícia médica oficial. Não basta simplesmente pedir. Chegar e falar, quero uma licença médica para tratar de uma pessoa na minha família doente. Não. Nós temos que oficializar essa situação, identificar a pessoa, identificar a doença e mais, identificar que aquela pessoa necessita de cuidados, que sozinha a pessoa doente não consegue se tratar, não consegue se cuidar, não consegue exercer as atividades do cotidiano dela. Por exemplo, almoçar, tomar um banho, escovar os dentes, trocar de roupa, né? E aí precisa de cuidados diretos de uma terceira pessoa, né? É vedada a atividade remunerada durante a licença. Pô, se você pede uma licença no Serviço Público Federal para cuidar de alguém na família que está doente e você aproveita esse tempo para trabalhar, existe um certo contrassenso, existe uma certa uma contradição nisso, porque você está se afastando das suas atividades profissionais justamente para dedicar o seu tempo a uma pessoa doente em casa. Mas aí quando você consegue esse afastamento, essa licença, você aproveita desse tempo, ao invés de cuidar da pessoa que está doente, você vai trabalhar em outro lugar? Aí não faz sentido. Não faz sentido. Se você pode, durante a licença, trabalhar em outro lugar, então você pode trabalhar no seu lugar de origem ali, né? E a história de prestar assistência a alguém é um migué, é um caô, é uma mentira, pode ser uma fraude, e isso tem penalidades severas dentro da administração pública, porque tem uma coisa que a administração não gosta: perder dinheiro. E se perder dinheiro com um migué do servidor, nossa, eles ficam doidos, é muito pior, tá? Olha lá. Licença por motivo de doença em pessoa da família, licença por motivo de afastamento do cônjuge ou companheiro, licença para prestar serviço militar, licença para atividade política, porque servidor também pode exercer atividade política ou partidária, inclusive. Licença para capacitação, que era a antiga licença-prêmio, né? Licença para tratar de interesses particulares, licença para desempenho de mandato, com T de tatu, mandato classista. Vamos analisar primeiro agora, motivo de doença na família. O doente é alguém da família do servidor, um cônjuge, companheiro, os pais, os filhos, padrasto, madrasta, enteado ou dependente que viva às suas expensas e conste do seu assentamento funcional. Olha que bacana isso, né? Dependente que conste dos assentamentos funcionais e dependa financeiramente, economicamente desse servidor.
Quando a gente fala dependente, eu posso estar falando de um primo, de um tio, de um, sei lá, um parente distante, de um agregado, né, que vive lá com a família e depende economicamente desse servidor e consta lá nos registros funcionais do servidor como um dependente dele. Tá? Então vamos lá, recapitulando, quem é que pode justificar esse afastamento? Cônjuge, companheiro, os pais, os filhos, padrasto, madrasta, o enteado, ou dependente que viva as suas expensas e conste do seu assento funcional. Ó, não precisa ir muito longe para entender a ideia de dependente. O netinho, tem ali neto? Neto, neta, tem? Não tem, não tem. O neto pode ser o dependente desse servidor. De repente o filho do servidor faleceu, de repente o filho do servidor não tem condições de criar essa criança, e aí o servidor assume a responsabilidade familiar do neto e simplesmente registra ele como dependente dele. Mas para esse registro dependente basta ir lá e declarar, ó, esse menininho ou essa menininha é minha netinha, portanto é meu dependente? Não. A dependência, no caso de crianças ou de pessoas, exige tutela ou curatela. Ô cabeça, exige Nutella? Não, cabeçudo, não é Nutella. Nutella é um doce muito bom que faz a gente engordar muito. Você tem que fazer muito exercício para engordar. Quem come Nutella tem que tomar cuidado. Eu estou falando de tutela e curatela. São dois institutos do direito civil que vocês vão ver com a professora de direito civil. E lá a tutela diz o seguinte: a pessoa incapaz terá um tutor. Por quê? Porque ele não pode exercer os atos da vida civil dele. Da mesma forma, a curatela. O tutor é para menores de 18 anos e a curatela é para maiores, né? De repente você tem lá um primo que não tem pais e ele é tantã. Ele é tantã, ele não bate bem na cabeça. E você é o curador desse seu primo. Aí você pode registrá-lo como dependente nos seus assentos funcionais. O netinho. Você tem um netinho ou uma netinha? É curatela? Não. Seu netinho lá tem menos de 18 anos, não vai pegar curatela, porque ele não é tantã. Vai pegar a tutela. Eu sou o tutor do meu netinho, então ele é meu dependente. Aí você vai lá e registra. Outra coisa interessante. A lei é muito generosa. Ela fala cônjuge, que é aquele que casou no civil lá, bonitinho, né? E fala companheiro. Quem que é o companheiro? Aquele que vive em união estável, que é um regime matrimonial, né? É uma forma de união prevista no Código Civil. O companheiro é aquele que vive em união estável. O que que é união estável? Você não casou, você adjuntou, vive junto, né? Adjodiado, exatamente. Dividem o mesmo teto como se fosse uma família, mas oficialmente não são casados. Isso se chama união estável. A união estável ela é constituída para aquelas pessoas que têm interesse em viver sob o mesmo teto e constituir família. Belezinha? Meus amigos, gostou da aula do professor? Grande professor. Quer continuar assistindo essa videoaula? Aliás, você quer fazer o nosso curso completaço, super competitivo para o Tribunal Regional Eleitoral de Pernambuco 2016, acesse nosso site lá concurso.com.br, que lá nós temos a melhor proposta pedagógica e o melhor custo-benefício da internet. Pode pesquisar, pode procurar, que você vai concordar conosco aqui do LAC Concurso. Tá certo, meus amigos? Olha só, aqui no LAC é o único site do Brasil que você vai se preparar, você vai estudar para esse concurso com um projeto pedagógico diferenciado. Aqui nós temos uma grande metodologia chamada de personal coach. Personal significa pessoal e coach significa treinador. Então você tem um treinador pessoal de concursos. Basta cumprir suas metas de estudos, que lá em março você vai fazer essa prova e vai sair muito bem na prova. Ok, meus amigos? Grande abraço. Ah, já ia esquecendo. Você gostou da aula? Quer o material de apoio? Então clique aqui embaixo, tem um link. Você vai lá no site, vai estar lá em documentos. Você pode fazer download dessa videoaula a custo zero. Tá certo, meus amigos? Um forte abraço. Espero vocês. Tchau, tchau.